Salve, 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 meus lindos! Como é que vocês estão? Tudo na paz? Já vamos chegar metendo louco no CSGO.net? Tamo aqui no CSGO.net, então. Estamos aqui com 700 dólares e 700 bonus points. Se você quiser entrar no CSGO.net e depositar, o link tá na descrição. Clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULLO, S-A-U-L-L-O, pra você ganhar 40% de bônus no seu depósito. Além disso, você usando o cupom SAULLO no CSGO.net, você participa dos sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de agosto é de uma Karambit Doppler no valor de R$4.000. Então só vamos, clã, cupomzinho SAULLO 40% de bônus. O link do formulário pra você participar tá aí na descrição. Vamos que vamos, rapaziada, que nós vai chegar como? Pera aí que eu tenho que abaixar o volume aqui, senão vai estourar o tímpano de todo mundo. 5 caixinhas do Fallen pra gastar os bônus points, irmão. 5 caixinhas do Fallen pra gastar os bonus points pra, tá ligado, ficar naquele profitzinho monstro que vocês vão ver agora. Ah, duas Bloodsport, não foi mal de toda não, mano. 140. Mano, eu tenho que abrir na bola rápido. Pumba! Já posso mandar os subs, mano? Já posso mandar os 50 subs pro chat, irmãos? Chama, papitos! Que é isso, velho? Ela não tá disponível, mas todas essas skins estão. Eu posso pegar uma luva vício, que provavelmente vem veterana de guerra. Não é tão interessante eu pegar ela, não. Eu posso pegar a Karambit Case Hardened. Eu posso pegar a baioneta autotrônica. Eu posso pegar qualquer uma dessas skins sensacionais, velho. Caracoles! E, mano, dá pra gente tentar fazer um bagulho. Mano, vamos atrás de uma M9. Uma M9 case hard. 20%. 20%. Qual a chance de dar bom? Quase nulo. Mas vai que, né? Empurra, empurra, empurra. Não, não deu. Não foi. Mano, eu vou fazer o seguinte. Eu acho que eu vou pegar aquela Karambit e torcer pra ela vir com muito azul, irmão. Foi aqui eu bati o olho e falei, mano, é essa que eu quero. Eu já tava na minha cara. Mano, imagina se vem a Karambit Blue Jam, irmão. Mano, nós temos 926 dólares ainda. Eu quero abrir a caixa de luva, que tá mais barata. Tá mais barata. Vamos abrir aqui uma caixinha de luva. A caixinha de luva. Pum, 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 pum. Se der profit na caixa de luva, irmão, eu sorteio... Ah, eu sorteio 100 subs. 100 subs. Ao invés de 50, a gente vai sortear 100. É isso. Lana Del Rey, obrigado pelo sub. Bora. Bora. Hand wraps arboreal. Bora. Chuva de corações nesse chat maravilhoso. Vamos, que eu quero uma coisa top. Abalo. Vamos, vamos. Ai, meu Deus do céu. Deu merda. Tá, pera, ainda tem 209 dólares, velho. 209. Mano, a caixa de luva e a caixa de faca tá praticamente o mesmo preço, tá ligado? Tá praticamente o mesmo preço. Essa que é a parada. Então eu vou, velho. E eu não quero nem saber, eu vou assim, ó. Pumba! Deu merda. Não tem importância. Pumba de novo! Pumba de novo! Opa, pumba de novo! Porra, minha. O minha. Mas tá bom, velho. Chegou a Karambit. Chegou a Karambit. Ela veio pouco usada. Ela vale 4.500 reais. 4.500. Mano, só essa Karambit já deu profit, tá ligado? Só a Karambit já deu profit. Velho, ela não tá com muito azul, mas ela tá diferenciadíssima, irmão. Caralho, ó. Tá dourada nível hard. E com os detalhes azul, velho. Que faca top. Mas esse aqui é o backside, né? O playside é meio bunda. O backside tá muito mais bonito que o play. Cê é louco, mano. Tá lindo esse daqui. Esse lado aqui tá lindo demais, velho. Já esse daqui não tá tanto. Mas tá com bastante dourado até. Só que tem uma parte bem grande cinza aqui, tá vendo? Eu acho que eu vou devolver e tentar pegar algo melhor. A gente tem 3 luvas aqui ainda. Temos a opção de contrato ou temos a opção de aprimoramento. Eu acho que aprimoramento 1x1 é mais safe. Estamos em busca aqui de alguma skin Blue Jam, irmão. Estamos em busca de alguma skin Blue Jam. Vamos começar pela mais barata, Hand Wraps. E tem como a gente tentar jogar ela... Mano, se a gente pegasse uma Nômade Blue Jam, seria estouro pra caralho. Essa faca é maravilhosa. Vamos tentar aqui, vai. É nossa, é nossa, é nossa. Nem a zica mais forte do mundo tira essa daqui de nós agora. É isso, irmão. Vamos solicitar ela já. Maravilha, 180 dólares. Vamos pegar essa Bloodhound Glove Guerrilha e vamos jogar pra uma... Dava pra jogar pra uma baioneta. 40%.
Ou AK, temos a AK aqui também, né? 53%. Vocês acham que é mais esquema jogar na AK ou jogar na baioneta? AK, AK. Todo mundo tá falando AK, então vamos jogar na AK, velho. 53%, fé. Ih, caralho, deu red. Era metade, velho. Metade. Vamos ver se a gente consegue ela de novo. Puta, velho. Pior que agora a mais. Puta, 25%, velho. Aí é abalo. Pera aí, vamos ver primeiro se chegou a casinha. Chegou a AK, não, a Nomad. Veio Minimal Wear também. Vamos ver ela dentro do jogo. Fé em Deus, velho. Fé em Deus que ele é justo aí, irmão. Nunca se esqueça! Velho, tá bonita pra caralho, irmão. Muito feia. Vocês querem ver essa faca dentro do jogo? Vocês querem ver essa faca dentro do... Aqui vocês podem... Mas isso aqui é o backside ou o playside? Eu acho que é o play, velho. Velho, eu vou aceitar e vou inspecionar dentro do jogo pra vocês verem. Só porque vocês estão falando que essa faca é feia, velho. Ah, pelo amor de Deus. Vai falar que isso aqui é feio. Olha... Ah, velho, ela tá full dourada dos dois lados, irmão. Vocês têm que admitir, velho. Ela tá gold gem 100%, irmão. Ela tá gold gem e com gotas de sangue. Velho, ela tá 100% gold, irmão. Olha isso aqui. O float não tá muito bom. Aqui, ó, inspecionando aqui, ela não tá muito top, tá ligado? Mas dentro do jogo ela tá mais top. Só se a gente fizer, tipo, essa virar essa e depois essa virar essa. Só que eu prefiro arriscar de uma vez, tá ligado? Ah, fui, velho. Chama, papito! Chama no Profit! A casinha Casey Harned, com certeza Factory New, talvez Stat Track. Mano do céu, irmãos! Que god! E, velho, digo mais. Se der bom, é de vocês, irmãos. Se der bom, de vocês. 10% e um sonho. É, 10% é abalo. Mas chegou a casinha Stat Track aquecimento de aço. R$3.400. Puta que pariu! Aceitei! Mano, é uma Gold. É uma Blue Gem Tier 2 no mínimo. Fácil! Fácil! Deixa eu tirar minha cara daqui pra vocês verem ela, irmãos. Caralho, Mins! Olha a quantidade de azul essa K tem, mano. Ela tá pattern 78. Float 0.02. Ela é Factory 1000 ainda. Stat Track, mano. Cê é louco. Vamos tirar esse adesivo do caralho daqui. Colocar uns adesivos mais top nela, velho. Cadê? Eu tenho uns adesivos gold? Tem o VP. Fica legal o VP aqui ou acaba um pouco com a graça? Porque seria legal tampar essa área aqui que não tem tanto azul, tá ligado? Velho, que AK é essa, irmãos? Eu tenho que fazer um craft nela. Eu vou fazer um craft bem louco nela, que se dane. Vamos vender alguma coisa aqui agora, a gente vai craftar essa AK. Alguém tem a... Não, Crown Foil não dá, galera. Eu vou gastar muito dinheiro à toa. Colar um Crown Foil nela é doideira. Mas fala aí pra mim, dá umas sugestões. Uma AK aqui que vale... Eu vou vender essa daqui que vale 100. Eu acho que uns Cloud9 fica louco nela, né, mano? Então, no vídeo de hoje, conseguimos essa faca Gold Gem e a AK-47 Blue Gem Tier 2. No mínimo Tier 2, eu diria. Que nós colamos esses dois adesivos da LG. E eu achei, assim, bem sensacional. Mano, eu achei, do fundo do meu coração, essa AK muito perfeita. Muito perfeita mesmo. Ah, e ainda temos uma carambite, hein? Temos ainda aqui essa carambite de $650, que eu vou deixar ela aqui no meu inventário. Eu vou vender daqui a pouco e abrir caixa aqui na live. Manos, sempre que você for depositar no csgo.net, deposita usando o cupom Saulo que você ganha 40% de bônus. E fé que você vai ganhar uma Blue Gem igual o Saulão ganhou hoje. Meus lindos, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Eu venho nessa. Um beijão do Saulo no fundo do coração de todos vocês e fui! Tamo junto, mês!